Fala aí galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Folino e vamos para mais um vídeo nesse excelentíssimo canal. E vamos continuar a nossa pequena saga do Deletado, ok? Vocês viram o primeiro vídeo ontem. Esses vídeos vão ser todos gravados no mesmo dia, mas vão ser separadamente postados uma vez por semana, ok? E assim eu não perco o grau do raciocínio quando vier um desgraçado e deletar a porra da conta, ok? E vamos lá então. Bom, pegamos aqui a nossa nosso pequeno traje e aqui a gente vai fazer a sequência das missões, ok? E assim eu vou dando pequenas dicas para vocês em como você que está começando um free account no evento desta semana, lembrando que o evento dessa semana são eventos de DGs, ok? E bosses. Porém, os bosses para quem está começando em servidor novo está passando por um pequeno sufoco. Okay. E o que que significa isso? Aqui o boss que está nascendo nesse evento, você precisa de no mínimo 20 kk, e mesmo assim tem gente morrendo pro boss. Então, para quem está começando um servidor novo onde o mais forte seja, sei lá, tem 2, 3 kk, você acaba se fudendo. Então, não é algo vantajoso. Uma pequena dica aqui para vocês aqui, ó. Deixa eu só tirar aqui, ó. Essa missão aqui precisa que vocês tenham pouco atributo. Se vocês estiverem com um traje, vai ser complicado. Então vocês vão pegar aqui, que é a missão de. Ele tira um pouco do seu HP. E. Ó, ele tira um pouco do seu HP e você vem aqui e utiliza o pote até você encher o HP. E assim você completa a missão. Então se você tiver de traje, tire o traje. Ok? Senão vai ficar mais embaçado você completar a missão. Agora a gente equipa o nosso traje de novo e vamos seguindo as missões aqui, ok? Deixa eu ver aqui o que vai falar. Tá, vamos lá então. O que eu pretendo fazer desta saga, ok? Vou pegar level 30, tá? Com ele. E depois que eu pegar level 30, eu vou fazer a DG do 30 em todos os modos. E vamos ver o que a gente consegue pegar deste evento, ok? Voltando aos eventos. Então, como os eventos são de DG, e o que que acontece? Vocês vão estar fazendo o que dessas DG? O que que seria interessante vocês pegarem, ok? Da DG. Para começar, vocês vão estar pegando abóbora, tá? Que é um item verde. Então, quando a FK, vocês programam pegar a partir dos itens verdes. E vocês vão estar pegando a chave daqui da loteria, ok? Desse pequeno dadozinho que tem aqui embaixo. O que que é interessante para você que está começando pegar lá dentro, ok? Bom, o que que é interessante? Primeiro, pegar a montaria de 40%, tá? A montaria é útil, muito, muito útil para quem está começando, até porque será uma montaria que você vai estar colocando dentro do estábulo, ok? E é interessante também você pegar o macaco Fuji, que querendo ou não, é um pet muito bom você arrumando ele direitinho ali com os itens básicos que você pega no início do jogo, assim como missão, caixinhas, esse solicitar aqui também. Você acaba pegando algumas coisas que vão lhe ser úteis. Então, para quem estiver começando, essa é a vibe. Então, se você já tendo o traje, pegando aquela montaria de 40%, que é quase a mesma coisa do que a montaria do andar 50, que é o tapete mágico, o atributo é muito parecido, se não for igual. Então vocês vão estar pegando e já começando assim o próximo evento já com um pet maneiro que vai estar dando praticamente quase HK nos bosses das próximas DGs, pelo menos na DG do 30, do 45 e do 55. Não posso garantir a do 65, mas é um pet que vai estar te ajudando consideravelmente, ok? E você vai ter essa montaria. Outra coisa, o item interessante de você pegar lá dentro é assim, para quem está começando, até mesmo para fazer gold, ok? Para fazer gold. Até porque você já pode estar fazendo os golds nesse sistema aqui que eu sempre esqueço, que é a corrida, ok? Diariamente você abrindo todos os pacotes, você acumula 2D e uma quantidade considerável de cupons. Então, vocês com isso, vocês já vão estar dando uma adiantada no personagem de vocês. Tá? Então, pegando lá dentro bastante
Os dias que ainda se tem, que hoje é segunda, terça, e na madrugada de quarta, se você tiver um pouquinho de atenção, você acaba fazendo e você acaba pegando. Então, macaco fuge, asas etéreas para vender, porque querendo ou não, o pessoal compra muito disso, porque é uma das asas que mais demoram para ser upadas. Você precisa de muito item. Então, vocês conseguem aí, sei lá, dependendo do servidor de vocês, de 1 a 3G, ok? Dependendo do servidor, por isso que eu estou botando essa margem de erro de 1 a 3G, ok? Isso vai depender muito do desespero da pessoa que quer comprar o item. Então, torçam para pegar bastante asa etérea, ok? E lasca da alma também, que é bom para o seu up de alma ou seu futuro up de fada, ok? Então, foco nisso aí que é sucesso. E então, o nosso foco aqui, eu vou estar rushando com vocês até o level 30, vão ser vários vídeos da gente rushando aqui até a gente pegar o level 30. Vou fazer um rush de uma forma diferente da que eu faço. Geralmente eu pego a asa e largo a FK até pegar level 30. E eu não vou estar fazendo isso aqui, eu vou estar fazendo todas as missões. E a gente vai ver mais ou menos como é que vai ser feito. Enquanto isso, nosso bichinho aqui, eu fiz domador, porque eu vou dar uma economizada no AFK, tá? E aí, até porque eu não tenho tantas horas assim, eu tenho 2 horas de AFK ainda que eu ainda não usei, até porque o monstro tá fazendo tudo para mim. Então a gente vai upar aí dentro do limite do possível, ok? E a gente vai estar tentando também ofuscar alguns nomes aqui, entendeu? Continuar com o para ofuscar os nomes para que o nosso char não seja deletado até eu pegar level 30 e fazer DG. Entendeu? Esse que é o importante. Então vamos torcer para que isso não aconteça e o chá seja deletado no meio da saga. Então por isso que eu vou gravar vários vídeos aí até eu pegar level 30. Vídeos em torno de 10 minutos cada um. Então sempre vou estar olhando a hora para ter certeza que a gente já pegou, já chegou mais ou menos a esse número. Então acredito que vai dar certo. Cruzem os dedos, vai dar certo. E nesse decorrer, baseado no que a gente for melhorando aqui, o que que vai acontecendo, eu vou dando mais dicas para vocês. Entendidos? Tá, vamos lá então. Eu ainda não tô com um servidor fixo para me jogar. Fiquem tranquilo que eu vou jogar sim, não vou me deixar abalar. Simplesmente vão ser personagens que não serão gravados, ok? Eu vou, quando eu quiser explicar algum evento, alguma coisa, eu crio um chá. E vou upando ele e vou gravando ele até explicar todo relacionado ao evento, ok? Principalmente assim na parte das manutenções. Eu comecei, voltei a fazer, achei que não teria uma quantidade grande de visualização nas prévias e acabou tendo um pouco de visualização, nada comparado às aventuras de Gabriel, que lá realmente foi um estouro, a gente teve uma quantidade gigantesca de visualização, mas que infelizmente foi cortada por algum sem foda, sei lá. Não sei como ofender o cara por ter deletado a minha conta. Então, deixa eu tirar aqui porque o bichinho tá matando os pets que eu quero domar. Então, eu vou fazer desta forma, que bem capaz que desta forma funcione. Se não funcionar, a gente tenta achar um outro jeito aí para a gente estar tá gravando sem o personagem ser deletado. Ok? Voltando aos YouTubers que têm canal assim compartilhado. E assim, compartilhado que eu digo, YouTubers que. Vou ter que ativar o pet. Vou botar aqui força. São pessoas que. Opa, volta aqui. Isso. Pronto. Pessoas que têm o canal associado a GameSoul. Eu falei no outro vídeo que o único vídeo que eu assistia era o Phil, que na minha opinião ele é o cara que tem um conteúdo muito semelhante com o meu. Às vezes eu me pergunto se é ele mesmo que produz aquilo ou ele é Ctrl-V, Ctrl-C. Tô brincando, Phil. Gosto realmente do teu canal. E a gente vai. O que acontece? Eu gosto muito do conteúdo dele, entendeu? O único problema que eu acredito que. Eu até vi em alguns comentários dele. É porque realmente, não sei se é a internet dele, ou se ele não tem processador, se ele não tem memória. E é muito lento. Muito lento. Nossa, velho. Pô, filho, dá uma moral aí, cara. Entendeu? Contrata a internet melhor, entendeu? Aproveita que a NET tá com a promoção muito louca. Eu fazendo propaganda da NET. A NET tá com a promoção muito louca aí. Não sei se de repente tem na tua cidade.
que são 130 megas por 80, ou 120 megas por R$ 80. Então, de repente, é um esforço que vale a pena ser feito, entendeu? Não só para você gravar, entendeu? Mas você ter a sua diversão melhor dentro do jogo, entendeu? Você vê que você tá fazendo, você tá se divertindo com uma parada com menos lag, entendeu? Fora isso, áudio, vídeo, na minha opinião, estavam satisfatórios sim. Até porque eu não sou, não posso falar que eu sou um exemplo em pessoa, que meu gráfico é top, porque não é, entendeu? Meu PC, ele é muito fraquinho, ele é um i5, eu tenho 8 GB de memória e a minha placa de vídeo é de 2 GB. Então não é muito lá essas coisas, entendeu? Ela roda o que eu preciso, entendeu? Até porque eu não posso ter grandes ambições de jogar um BF3 ou um BF4, que não vai rodar, meu irmão. Pode até rodar, entendeu? Mas não vai ser aquela coisa maravilhosa, entendeu? É complicado, mas é uma dica que eu tenho para dar pro Phil, é realmente ele dar uma melhorada na internet dele, entendeu? Acho que é isso. Eu tentei jogar Free Fire, tentei botar um vídeo de Free Fire, tinha o pessoal pedindo, não, cara, grava Free Fire que a gente não sei o quê. Gravei vídeo de Free Fire também, que não foi um vídeo maravilhoso, mas não teve visualização nenhuma, então bem provável que eu não deva gravar tantos vídeos de Free Fire assim, até porque quando você diz Gabriel Foligno, você liga, lembra de filha da puta do Asa de Cristal. Então vamos lá ver que de repente ele tá falando merda de alguém. Então praticamente as minhas visualizações são todas de quem joga Asa de Cristal. Mas sim, eu vou tentar. Mais tarde também eu vou estar fazendo um vídeo sobre o Discord, que eu acho que o Discord está entrando numa vibe tipo Steam, ok? E onde a Steam, para quem não conhece, é uma plataforma de jogos onde você compra alguns jogos e você faz um download pela Steam e joga pela Steam, por assim dizer, entendeu? Um encaminhando ao outro. Ou como a falecida 337. Você também fazia isso, só que era em jogos de browser, ok? Falecida que eu digo porque agora só tem mesmo o DDTank lá, entendeu? Todos os outros jogos foram extintos. Então a gente acaba botando ela como referência. Mas eu vou estar fazendo um vídeo também sobre o Discord, eu achei muito legal. Eu estava dando uma olhada. E são tem jogos free, tem, mas é muito pouco, muito pouco. E os jogos são muito interessantes. Assim, eu não joguei eles, entendeu? Depois eu vou estar fazendo um teste com vocês, a gente vai fazer um download, ver como é que é o jogo, como é que joga, como é que inicia, como é que é feito tudo direitinho pra gente de repente, quem sabe, tá jogando junto aí. Se vocês quiserem jogar junto com esse gordo aqui, maravilhoso. Eu tô falando essa palavra várias vezes, que eu tenho um inscrito que eu considero ele pra caramba, que é o Odin. Pelo menos é assim que ele comenta no nos meus vídeos. Ele é um cara que eu gosto muito, já joguei com ele já. Ele é um cara muito gente fina. E a gente já jogou junto e tal. E ele toda vez que eu falo alguma coisa engraçada, ele comenta. Então, como ele gostou do maravilhoso. E aí eu fico comentando isso. Por isso que eu tô falando essa palavra várias vezes, ok? Vamos conferir aqui quanto tempo nós temos. Já estamos em quase 15 minutos. Fazer vídeo de 15 minutos, acho que tá bom. Eu já falei pra caramba, entendeu? Dá tempo de eu tomar água, renderizar, fazer a thumb, postar e voltar a gravar de novo. Até o momento, ok? Vou botar isso aqui. Ó, temos agora mais 3 horas de AFK. Olha, já temos 5 horas. Enquanto isso, o nosso bichinho vai matando eles. Ele mata rápido. A gente não vai gastando AFK. Essa é a vantagem do domador. Ok? Você também pode estar fazendo isso com qualquer outra classe. Simplesmente você não usa AFK, você mata na mão, manualmente, entendeu? Aspas, ó, aspas e um. Aspas e um. Aspas e um, entendeu? E assim você vai completando a missão sem precisar gastar AFK. Eu deixa para gastar o AFK quando, sei lá, você for dormir, aí você gasta os seus AFK. Lembrando que vocês podem estar pegando mais AFK fazendo a sengolha. Entra na sengolha, fica 10 minutinhos lá dentro e você pega uma quantidade de AFK. Então, e assim você economiza no, nos cupons. Porque se vocês não. De repente vocês não sabem, se vocês vierem aqui em cupons, vim aqui na página 3, aqui você vende cartão AFK. Só que você gastaria cupons. E você está tentando juntar os cupons mais rápido possível para tá. Quando vocês passarem por aqui, botem aguardar, entendeu?
Porque senão ele ataca esse bicho aqui e você morre. Então você tem que ter cuidado. Qual é o grau do raciocínio que eu tava? Eu não lembro mais. Cortou no meio do caminho. Enfim. A gente vai. Era o quê? Agora eu tô tentando lembrar, não lembro. Tá, enfim, deixa isso pra lá. Era outra coisa. Então a gente vai seguindo aqui o vídeo, ok? Lembrando 15 minutos. E a gente, aí eu vou dar uma pausa, vou tomar água, que não sei o quê, vou renderizar o vídeo, vou trocar ideia com o pessoal. E aí eu volto para gravar de novo pro próximo vídeo. Lembrando que só nesse dia eu vou estar gravando pelo menos a quantidade de vídeo necessária para mim pegar level 30 e tá fazendo ADG. E quem sabe a gente pegando aí uma quantidade de itens, ou pelo menos os itens que nós queremos pegar, ok? Se não for possível, eu gravo no dia seguinte até a gente conseguir pegar pelo menos a montaria e o macaco Fuji, ok? E lembrando que isso é uma questão de sorte. Eu estou jogando com a sorte, ok? Vamos comprar esse aqui e já vamos comprar esse aqui, porque na próxima missão vocês já vão precisar desse aqui, já entrega direto, não precisa estar tá clicando aqui, ok? Ah, tá, eu acho que era a questão do AFK. E a gente vai estar tá juntando, vocês precisam estar tá juntando a quantidade mais rápido possível para vocês pegarem a montaria do foguete. Então, economizem no AFK, ok? Na compra do AFK, para que vocês peguem a montaria o mais rápido possível, ok? Vamos lá, seguir aqui, já tá na cidade. Vai, meu filho, vai agora, corre pro outro lado. Começa a falar muito, a minha garganta começa a ficar seca. E é isso, tá? Eu vou, tá, vamos lá, quantos minutos tem? Quanto a gente caminha? Ó, 16 minutos até, já passou do que a gente queria. Mas a gente vai seguir até a gente liberar algumas coisas aqui. Enquanto isso, a gente vai abrindo alguns pacotes que eu acabei não abrindo aqui. Vamos abrir aqui. Vai vir o quê? Orbe. Vocês sempre torçam para vir Vale XP 2, entendeu? Não que Orbe seja ruim, não é. Mas o Vale 2X é bem melhor, ok? Ó, pegamos aqui a expansão de cofre. Isso aqui são coisas que você não vai precisar, pode jogar fora. Aqui, isso aqui pode deixar. Lasca, gêmea lascada, tu pega isso aqui como lixo na RDG, não precisa. Deixa eu ver o que mais temos aqui. Ó, vocês ganham dois vale de um e-mail. Quando vocês deixarem ficar, vocês podem deixar ficar vocês sempre olhando, o okay? Que até vocês gastarem esses um e-mail aqui. E se vocês pegarem mais de 2x, vocês vêm no AFK, marcam essa opção aqui, ó. Comprar ou usar XP alto, ok? 2x. Então isso acaba sendo úteis para vocês quando vocês largarem a AFK. Tá? Pequenas diquinhas que podem lhe ajudar com isso. Uma coisa muito importante, quando vocês criarem personagem, evita de ficar andando no L1, ok? No L1 em servidores novos. Por quê? Como eu falei no outro vídeo, ou nesse vídeo, não lembro qual vídeo que eu falei. Tá rolando o um evento da semana de bosses na clareira, ok? Ele fica no L1. E se você tomar um respawn, é muito difícil você sair. Porque você não tem muita defesa para aguentar dois hits, ok? Você não tem muito HP para aguentar dois hits. E você não corre o suficiente do boss. O boss, além de ele bater de perto, ele larga uma chuva de meteoro em você e você vai morrer. Sim, você vai morrer. Ok? Tá, vamos lá então. A questão das habilidades aqui, eu acabei não mencionando muito. E o que que vocês vão fazer? Assim, pelo menos no caso aqui, o char é domador, ok? Caso de domador. O que que eu sempre faço, tá? Como eu sempre preciso de que no caso aqui, a besta, no caso a fera, me ajude a matar dentro dos bosses, o que que eu faço? Eu vou botar uma quantidade aqui e vou liberar essa magia aqui. O que que essa magia faz? Ela aumenta o ataque físico e mágico da minha besta, ok? E como a minha besta aqui, eu tenho umas ideias no atributo, ela tem um atributo muito semelhante ao meu. Ó, ela tá aqui com 5K de dano físico. Lembrando que ela é de dano físico. Então 5K. Eu vou botando umas pontas aqui, ó. Ó, aumentei aqui. Agora a gente vai fechar. Vamos ver se já mudou. Não mudou. Então a gente vai ter que chamar outra. Vamos chamar outra aqui para ver se aumenta. Né? Não aumentou. Talvez aumentou aqui. Que loucura! Não aumentou. Era para ter aumentado. Aumente permanentemente o dano da besta. Dano físico 12%. Dano mágico 12%.
Olha, achei um bug sem querer. Olha, essa magia, essa habilidade passiva não funciona. É mole, ó. Não funciona. Vou chamar outra aqui. Botar modo ataque. Vamos abrir os atributos. E o ataque físico dela não mudou. Olha, eu botando ponto em bagulho bugado. Que absurdo. Que loucura. Aqui diz claramente dano físico. E o que aumentou aqui foram 12% de defesa física. Mole? Coisas bugadas. Enfim. Então você acaba aguentando defesa, sei lá. Então não sigam essa dica, criançada, porque o jogo está nos trollando. Tá. E a outra magia aqui, ela vai aumentar consideravelmente a minha defesa. Não é lá essas coisas, mas é alguma coisa, ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, não se esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Tamo junto, galerinha. Partiu. Fui.